Bom dia, galerinha, tudo bem com vocês? E aí, vamos realizar as nossas atividades de hoje? Então, começando com o nosso cabeçalho, com o nome da escola, o seu nome, o nome do tio Maciel e a data de hoje. Que dia é hoje mesmo? Hoje é uma quarta-feira, dia 16/6/2021. Galerinha, agora a gente vai falar sobre um símbolo junino muito importante. Esse símbolo aqui, ó. Que símbolo é esse? A fogueira, muito bem. Vocês sabem por que a gente acende a fogueira em São João? Segundo a nossa tradição, diz que Isabel, que é prima de Maria, que é a mãe de Jesus, né? A Isabel também ficou grávida. E como elas moravam muito longe, a Isabel disse para Maria: olhe, Maria, quando meu filho nascer, eu vou mandar acender uma fogueira bem grande. E aí no dia 24 de São João, né, de junho que nós estamos, Isabel teve neném e aí mandou fazer uma fogueira bem grande. E aí quando Maria viu a fogueira, ela disse assim: olha, nasceu João, né? E aí por isso que a gente faz a fogueira em noite de São João. E vocês, galerinha, em São João, vocês fazem fogueira aí na casa de vocês? Vocês ajudam o papai e a mamãe a preparar a fogueira? Ajuda? Depois conta aí pro tio. Ah, e qual é o instrumento que a gente utiliza para fazer a fogueira? Quem sabe me dizer? Então grave um vídeo me explicando quais são ou qual instrumento, né, que é usado para fazer a fogueira. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar.